ano de 2015, às 18 horas, no Salão de Atos da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, sob a presidência do diretor da Escola de Engenharia, professor Luiz Carlos Pinto da Silva Filho, e na presença dos demais componentes da mesa, comparecer os alunos a seguir relacionados, que, tendo em vista a conclusão do curso de Engenharia Química no primeiro semestre de 2015, e conforme parecer favorável da comissão de graduação, satisfizeram todas as exigências regulamentares, estando devidamente habilitados a receberem o grau de engenheiro químico. Convido o formando Gustavo. Para desenvolver e bem servir aos interesses do Brasil, com todo o patriotismo e dedicação. Assim eu prometo. Portanto, por delegação do magnífico reitor, vos confiro o grau de engenheiro químico e espero que, pelo cultivo da inteligência e pela dignidade de vossa conduta, honreis esse diploma. Carvalho de Araúja. Também a vós, confiro o grau de engenheira química. Também a vós, confiro o grau de engenheiro químico. Assessora administrativa que proceda à conclusão do termo de colação de grau. E para constar, eu, Maria de Lourdes dos Santos, assessora administrativa da Escola de Engenharia, lavrei o presente termo de colação de grau, que assino juntamente com o diretor da Escola de Engenharia, professor Luiz Carlos Pinto da Silva Filho. Vossa Senhoria, diretor da Escola de Engenharia, Luiz Carlos Pinto da Silva Filho, professores Pedro Fernandes, Débora Cossim, Marcelo Farenzena e Aline Cassim, representante do CREA, professor Norberto Rous, senhoras e senhores, boa noite. Primeiramente, gostaríamos de agradecer aos nossos colegas pela confiança.
Representar essa turma composta por 36 engenheiros muito especiais é uma honra enorme. Esse ato de formatura celebra a sua vitória, a conquista do diploma que vocês, formandos e formandas, assinaram à frente de todos os presentes. Meus parabéns, vocês merecem toda a emoção e felicidade que contagiam esse salão de atos. Todas as universidades avaliadas. O reconhecimento externo da qualidade acadêmica da universidade torna essa cerimônia ainda mais especial. Eu quero agradecer e parabenizar a vocês, estudantes, professores e servidores técnicos administrativos, por construírem conosco, no dia a dia, uma universidade de excelência e compromisso social. Mas a universidade é também uma instituição onde sonhos são realizados e da qual se vislumbram novos horizontes. Senhor diretor da Escola de Engenharia, professor Luiz Carlos Pinto da Silva, prezados colegas professores Marcelo Farizena, Débora Facim, Adeline Cassini e Norberto Boulos, caros pais, familiares, amigos presentes nessa cerimônia de colação geral, queridos afilhados. Em primeiro lugar, eu quero agradecer de todo o coração por esse convite para conduzi-los ao momento da sua formatura. Sei que essa é uma ocasião que ficará para sempre na história das suas vidas e é um privilégio fazer parte dela. Espero fazer jus a essa enorme responsabilidade que passei a experimentar desde o dia que quase me mataram de susto ao me convidar para essa função nos corredores da nossa escola. Penso que a educação figura entre as mais elevadas atividades humanas. Ordem, as portas estarão sempre abertas para vocês e nós temos o maior interesse em acompanhar as carreiras de cada um de vocês. De nossa parte, prometemos continuar a trabalhar para oferecer uma universidade e uma escola de engenharia cada vez melhores, para construir de fato aquela universidade de classe mundial que nos propõe nosso reitor. Se me permitem um conselho final, se mantenham fiéis à sua essência. Descubram aquilo que realmente os motiva. Cada um de vocês é singular. Cada um de vocês deve buscar a sua estrada. Olhar para o lado e ver o que está acontecendo com o colega pode não ser a melhor fórmula para achar a sua felicidade. O segredo de não se amargurar na vida é justamente trabalhar com prazer. Cada um de vocês tem que encontrar o que lhes dá prazer. Bom, já me estendi demais nesse inverno tão quente. É chegada a hora de um breve até logo. Comemorem sua noite, curtam seu canudo, festejem e abracem seus entes queridos. Sigam adiante. Espero sinceramente, durante os próximos anos, ouvir seus feitos e conquistas, que certamente muito nos orgulharão. O espírito da UFRGS vai com cada um de vocês. Sejam efetivamente felizes e que suas façanhas sirvam de modelo a toda a gente. Obrigado, boa noite.
encerrada essa sessão solene de colação de grau. Thank you.